Este acidente aconteceu na noite de sexta-feira na rodovia BR-146. O motorista deste caminhão seguia sentido Andradas. O veículo perdeu os freios e tombou no acostamento. De acordo com informações da família, o motorista sofreu ferimentos leves e se recupera bem. Também na noite de sexta-feira, na BR-146, só que próximo à cidade de Bandeira do Sul, uma pessoa morreu em um acidente. O motociclista Sebastião Barbosa, de 52 anos, conduzia esta moto e perdeu o controle da direção e colidiu com um Passat com placas de Poços de Caldas. Caiu da moto e, com a batida, acabou morrendo no local do acidente. O trecho tem pouca visibilidade e está em obras. Havia uma fila de veículos em decorrência das obras. A motocicleta estava estacionada no fim dessa fila, no acostamento, e o condutor, intentando seguir no sentido oposto à fila de veículos, cruzou a pista e adentrou na faixa de rolamento, sem observar a aproximação do automóvel que seguia e o colidiu nesse momento. O motorista do automóvel foi submetido ao teste de etilômetro, que acusou resultado negativo. Em Andradas, por volta das 22 horas e 30 minutos deste domingo, ocorreu mais um acidente de trânsito. Este Gol com placas de Andradas seguia pela rua Otávio Teixeira Barbosa e bateu de frente com esta moto com placas de São João da Boa Vista, que vinha na contramão de direção pela Rua da Saudade. De acordo com o boletim de ocorrência, o motorista do Gol, de 34 anos, não é habilitado e o da moto tem apenas 17 anos. Os veículos foram apreendidos no pátio de serviço de guincho e os condutores levados para o pronto atendimento. Apenas o motorista do Gol ficou em observação. O menor foi preso e conduzido para a delegacia de Poços de Caldas. Este acidente aconteceu por volta das 12 horas e 30 minutos desta segunda-feira. De acordo com a motorista do Fiat Uno, ela seguia pela rua Coronel Oliveira, quando foi surpreendida com esta moto ocupada pelo condutor e um passageiro. Ela entrou na minha frente, quando vê, bateu. Eu acho que as pessoas não têm carta de motorista, nada, são dois adolescentes. E eu espero que eles estejam bem, né? Susto foi grande. Foi grande, eu tô com medo ainda, mas vamos ver o que dá, né? Eu não tive culpa que eu tô na minha mão, eles foram errados, eles que entraram na frente. Vamos esperar pra ver o que vai acontecer. Você se machucou? Não, não me machuquei, graças a Deus. Tava de cinto, não tava correndo, tava na velocidade permitida na rua. E vamos esperar pra ver o que vai dar. A polícia militar esteve no local do acidente e registrou o boletim de ocorrências. De acordo com o tenente Douglas, o condutor seguia pela rua Padre Benatti e não respeitou a sinalização. O atleta não respeitou o sinal de pare no cruzamento, vindo a chocar-se com um veículo em movimento. Foi socorrido até o pronto-socorro, com ferimentos graves, inclusive fraturas aí na perna e no pé. É feito um boletim de ocorrência, encaminhado à Polícia Judiciária, e agora vamos esperar a liberação do adolescente do hospital, que ele vai ficar internado e vai ser submetido a alguma cirurgia. A motocicleta, considerando que estava sendo conduzido por um inabilitado, foi apreendida, recolhida ao pátio. O outro veículo, todo documento em dia, condutora devidamente habilitada, foi liberada para a proprietária.